because. Escova, escova. A língua aí. Jovem. Davi. Davi. Vem. Davi, Eli. Tchau. Só que foi bom quando aparece uma poesia. Adoro suas saudades, meu amor, minha dor. Gabriel, hein? Gabriel! Nenezinha! Vem com papai, papai vai embora, tchau! Gabriele! Tchau! Que foi? Ah, você machucou o pé. Foi? Tá vendo? Quem mandou? Tchau, bem. Tchau, Gabi. Tchau. Manda um beijo. Aqui. Gabi. Pega na mão. Levanta isso aí. Arrasta não, levanta. Força. Negócio de arrastar. Levanta. Arrasta não. Levanta. Ó, cadê a caretinha do papai? Olha aqui. Gabriel, você tá nervosa? Você tá nervosa? Gabriele. Você tá nervosa? Vai nervoso. Olha aqui. Gabriele. Ó, papai. Tchau. Você tá nervosa?
Você tá nervosa? Vem cá, Gabriele. Vem cá, tá nervosa? Faz carinho pro papai. Tchau. Tchau, Gabi. Pois então, ela tava com medo da tia da minha filha. Gabriele, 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 tá nervosa?